ask you. Huh? Tira essa árvore daí. Ó, o que que é a natureza, não? Ó, arrancou uma árvore ali, cara. Ó, calça o fio com essa. Ô, puxa esse sarame daí que o pessoal vai passar aí, ó. Ó, os caras tá descendo. Os caras vão passar aqui, ó. Tem que erguer esse fio aí com alguma madeira. Maluquinha é foda, né? Thank you.
E aí? Vai ter que subir aqui? Ô, Marcos, tá chovendo bom pra cá? Não, não tô não. Ó, tem que subir aí, ó. Ó, oh, tem que subir aí, ó. Deixa eu passar por lá, sim. Tá lá atrás, que bonito que fica. Olha o velho lá. Ô Fabinho, não suja o cara não, quer porra. Ô Fábio, quer que eu suba a moto com você? Quer que eu suba a moto com você, Fábio? Ele passa até perfume pra mim fazer trilha. Yeah.